Mari TBT! Ontem foi dia de Mari Help! Hoje é Mari TBT! Dia 23 de setembro é o dia do sorvete, como eu acabei de anunciar. Mas também é o dia do filho, você sabia? Você tem filho? Parabéns se você tiver, viu? Eu ainda não tenho. Meu filho tem quatro patas, mas filho biológico ainda não tenho. Mas já que é dia do filho, aqui no hashtag TBT, a gente vai relembrar filhos de famosos que andam sumidinhos. Com quem? Com ela, a fofoqueira de plantão, Mari Verdan. Boa tarde! Boa tarde, amiga. Eu não ia perder a oportunidade. Fofoquinhas. Fofoquinha rola só no grupo do WhatsApp. Sim. Aqui é trabalho. Aqui é trabalho sério. Trabalho sério. Então tá bom. Então vamos começar? Vamos lá, vamos começar. Foi especial, amiga. Fazer... de hoje pra você? Foi muito especial, até porque eu não tenho filhos ainda também, né? Mas eu sou uma filha e eu tenho os melhores pais. Ah, é verdade. Então, foi muito assim, é muito especial, com muito carinho, viu? Quem sabe, né? Trabalhar esse tema aqui na casa sua hoje, dia do filho, né? Não desperta aí um interesse maior? E você? Ah, não, o interesse todo eu tenho, viu, gente? Mas assim, daqui a alguns anos... Falta tempo. É, falta também tempo. Entendo. Então tá bom, então enquanto isso vamos falando dos famosos. Vamos começar aí. Você separou. Primeiro quero começar com Sasha e Xuxa. Que olha, gente, pra quem acompanha a vida... Eu acompanhei, mas na verdade... A trajetória aí da Xuxa, né? Que era mais conhecida como a Rainha dos Baixinhos, é da minha época. Então, eu... Vi ela descer na nave. Nossa, gente, muito... Descer não, sair da nave. Sair da nave, né? Mas olha só, eu trouxe essa fotinha dela aí com a Sasha, sua filha, que hoje tem 23 anos, gente. Sasha tem... Olha a foto de hoje. Nossa, uma mulher de verdade, né? Uma olha mulher. Casada. Casada. Tão nova e casada. Eu acho que ela casou muito cedo, mas quem sou eu pra Inclusive, falar, nós trouxemos o casório dela no Babados e Boatos. Sim, recorda? Sim, claro que me recordo. E foi, assim, um casamento muito bonitinho. Assim, sim. Bem a cara dela, né? Tudo muito delicado. Mas, gente, Sasha e Xuxa. Até tem um trava-língua, né? Xuxa, é, cacofonia. É aí uma das fotinhas de filhos de famosos que também fazem muito sucesso aí nas nossas telinhas. Próximo eu trouxe Glória e Cléo. Olha essa foto, nossa, amiga. Nossa, a foto tá em preto e branca. Sim, só que... do túnel do tempo. E a gente fala de foto de filhos, mas olha essa beleza das duas. Eu acho elas muito parecidas. Muito, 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 muito. Glória hoje tem 58 anos, é atriz, né? Já fez aí várias novelas. E a filha no mesmo ramo também, atriz. Hoje ela tem 38 anos, a Glória teve a Cléo com 20 aninhos. 20 aninhos, menina. Você falando que a Sasha casou cedo, mas agora a Glória começou os trabalhos bem cedo também. Pois é. E elas são parecidas, assim, Tati, desde quando Cléo é pequena, né? Porque da próxima foto que vai postar hoje, você percebe que elas sempre foram parecidíssimas. Olha isso. A boca, nariz, o olhar. Sim, sim. Muito parecidas. Até parece que até o cabelo ali tá com o mesmo tom de cor, né? Claro que e as Fiuk? Duas... Ah, a Glória Pires, ela é mãe da Cléo Pires. Do Fiuk, não. Não podia deixar de falar isso, já né? Que é dia de TBT, a gente relembra que essa música bombou no Instagram da Glória Pires. Por conta de Fiuk no Big Brother. E aí todo mundo achava que a Glória Pires era a mãe do Fiuk. Mas ela é mãe da Cléo Pires, do Fiuk, não. Ai, meu Deus, pronto. Agora a internet vai fazer meme da gente. Vai, com certeza. E olha, são dois grandes nomes, viu, amiga? Verdade. Dois grandes nomes de sucesso nas novelas, filmes, enfim. Duas atrizes maravilhosas. E por falar em mãe e filha, atrizes, vem donas aí. De toda a TV brasileira. Pois é, vem na sequência. Aí, Regina Duarte, gente. Olha essa foto com a Gabriela. Ai, gente. Nossa, muito... Elas já eram velhas na foto antiga. Sim, sim, eu não consegui achar uma foto da Gabriela mais novinha aí, porque ela já tava bem mocinha e essa foto, se eu não me engano, é de uma novela que elas fizeram juntas. Mais uma, né? Mais uma. A que eu me recordo é Por Amor. Eu só lembro dessa. Eu também. Que elas interpretaram mãe e filha. Sim. E aí, olha só como que o tempo muda. Olha o corte de cabelo da Regina. E agora, olha essa foto, gente.
Maravilhosas. Gabriela, muito linda, né? Pensa no orgulho. Eu não sou mãe, mas eu fico pensando no orgulho de mãe, né? Uhum. É, tem lá a sua profissão, aí tem, tem filhos, e os filhos, assim, seguem o mesmo caminho. E só sucesso e alegria para mãe. Mesma trajetória, tanto sucesso quanto. E reforço que Regina Duarte tem hoje 74 anos. E a Gabriela, 47. Pois é, por isso que aquela foto ela já era grandona. Pois. Que mais que você trouxe? Ah, agora chegou a sessão. O próximo, eu sou muito suspeita. Atenção, edição. Eu queria que cortasse para mim. Corta para mim aqui na 1. Esse TBT tá muito pessoal. Tá muito pessoal. Só vem quem Mari Verdan é fã. Agora sim, pode botar a imagem. Gente, olha essa foto. Quem Sandy. Será? Ai, Sandy. Quem será essa família? A minha Sandy. A minha Sandy é ótimo, né? É Mas sua. Sandy, Noeli, Chororó e Júnior. Gente, essa foto. E esse cabelo? Sandy... Não. Tá parecido com o da Regina. Eu acho que nesse tempo era a moda. Era a moda essa dos anos 80. Sim. E aí, bom, Sandy e Júnior tem um ano aí de diferença de idade, né? A Noeli conta que quando a Sandy nasceu, passou alguns meses que ela ainda tava de resguardo, dieta. De dieta. Né? Ela engravidou do Júnior, assim, foi... Mal tinha passado o puerpério. Pois é, e foi assim, ela até ficou muito assustada. Mas, se falando de filhos aí, eu acho que os dois têm muito orgulho para dar para os pais. E como pais também, porque e eles... E vice-versa, né? É, porque eles são também a Sandy, mamãe do Theo. E o Júnior, que vai ser pai agora também, que a mulher dele tá grávida de um menino, se eu não me engano. E tem o Otto também, né? Mas olha, amiga... Essa é a foto antiga e a foto que eu trouxe atual. Tcharam! Tcharam. Olha Meu só. Meu Deus. Não, a Sandy, mesma coisa, a né? A Sandy, gente, eu não sei. Ela só trocou de roupa. Eu não sei qual que é o formol que ela fica. Não sei. Nem né? ela e nem a mãe dela. Exatamente. Mas aí, juntos novamente, eu trouxe a Noeli. A gente sabe que ela não é uma famosa, mas no currículo dela é a famosa esposa do Chororó e mãe de Sandy Júnior, né? A gente até fica, a mãe da Sandy Júnior, como que ela chama? Noeli. Vamos para as idades, porque vamos. O tempo passou, né, de uma foto para outra. Pois é. Então vamos lá. Sandy com 38, Júnior 37, o Chororó tem 63 e a Noeli tem 61. Na onde, gente? Eu só quero dizer que Sandy com 38, ela é 9 anos mais velha que eu. Eu já tô preocupada aqui com o Botox. Que eu acho que eu já tô, assim, uns 5 anos atrasada com o Botox no meu rosto. E Sandy, a humilhação. Gente, não Ela dá. Deve ter também, é né? É uma falta de respeito, né? Comigo, tenho 27, eu tenho cara de 37, mas tá tudo certo aqui. Tá tudo bem. O rosto é de 37, a alma é de 87. É, às vezes a mente a é lataria... de 10. A lataria de 67. Ai, mas vamos que vamos. Mas vamos. Vamos lá. Olha, essa próxima que eu trouxe é de respeito. Então vamos lá. As Fernandas. Fernandas Torres, ó. Fernanda Torres e Fernanda Montenegro, gente. Aí a Fernanda Torres era muito pequenininha, eu consegui essa foto dela bem bebezinha. Mas a Fernanda Montenegro aí não deixa, não faz a gente esquecer dos traços, porque... Sim. Lembra muito ela, né? Hoje a Fernanda tá aí, a Torres está com 56 anos e a sua mãe, que é um ícone também na TV, está com 91. Quando alguém fala assim pra mim, Fernanda Torres, eu já lembro do programa que ela fazia. Aquele de humor? Aquele de humor. É normal? Os normais. Os normais, isso. Os normais. É automático que vem na minha cabeça. Agora já a mãe dela são várias novelas que ela já fez, né, amiga? Então... E até filmes, né? Muitos filmes premiados também. Ixi, fora temos, temos a foto atual? Temos a foto atual. Fora os Oscars, né? Fora os Oscars, pois é. Gente, que foto linda, linda né? O cabelo com a roupa contrastando, justamente para falar da idade. Pois é. Linda, ai, que foto linda, linda, linda essa foto. E cara lavada. Não. Sem maquiagem. Sem maquiagem. Na sequência? Na sequência temos aí Zezé de Camargo, Vanessa Zezé Camargo. De Camargo e Luciano. É, a gente nem fala, né? Zezé de Camargo e Luciano.
Zezé de Camargo, Vanessa Camargo e a filha também, Camila Camargo. A Vanessa é aquela lá do cantinho, sem ser que tá no colo dele. Essa ah, a que tá no colo é a Camila. Não, é a Camila. E essas, elas eram muito pequenas, né? Eu fiz questão de trazer porque Vanessa tá bem sumida aí das suas... da sua profissão, né, das suas músicas. Porém, ela deu uma aparecida ultimamente num programa, se eu não me engano, que ele até revelou que Vanessa é uma das melhores cantoras do Brasil. Pai, né? Pai, é isso, amiga. Mas enfim, eu gosto dela como pessoa. Mas olha só, como que... E o cabelo do pai era moda. Não, olha é só. Da época. Era da época. Vamos ver a foto atual? A foto atual. Tcharam. Ai, que foto mais fofa. Gente, eles são muito parecidos. Gente, como o tempo fez bem pros dois, né? Nossa, graças, né, ao bom Deus, porque a moda também atualizou aí muito bem. Verdade. Bom, como eu disse... Ah, as idades, né? Zezé com 59. Sim, e a Vanessa tem 38. Empatou com o Sandy. Ah, por isso tanta comparação. Tudo na casa, mas acho que a Cléo também, né? A Cléo tem 38 também. 38, todo pois é. Todo mundo aí na casa do 38. Os filhos tudo de 38. A gente começou falando que nós não temos filhos biológicos, mas temos filho de quatro patas e somos filhas, né? Sim. Porque a gente não veio do nada, né? Vamos mostrar o nosso TBT também? Vamos, começa pelo seu. Então eu começo pelo meu, por favor, produção, na tela, o meu TBT. Lembrança, essa lembrança, se não me engano, do ano de 2014, eu ao lado da minha mãe, Dona Esther, do meu pai, seu Antônio. Ai, que saudade. Olha, eu até tinha cabelão e não usava óculos. Eu ia falar isso agora. Eu ia falar, gente, o seu cabelão. Pois é, cabelão, saudades. Amiga, você é o tipo de pessoa que eu olho e eu falo, parece com a mãe? Não, gente, falei, parece com o pai. Não, parece com a mãe. E daí, o Bruno, meu noivo, patas. E o nosso filho, o primogênito, Bartô. Foto de 2016, quando o Bartô chegou em casa para aumentar a família. Agora vamos com o seu. Vamos, agora vamos com o meu. Eu trouxe só uma fotinha, não trouxe das minhas filhas, né, que é a Isis e a Sofia, mas eu trouxe com a minha mãe, com o meu pai, que foi uma data muito especial. É, foi uma realização de sonho deles de ir na Basílica, né, lá em Nossa Senhora Aparecida. E nessa foto está eu, meu pai, minha mãe e o meu irmão realizando esse sonho. E foi assim, amiga... Maravilhoso. Que lindo. E estamos chegando no dia de Nossa Senhora Aparecida, para sua família que é devota. Sim. Lindo, amei. Amiga, obrigada. Bom final de semana para você, já que sexta-feira você não vem bater cartão aqui comigo. Mas até na segunda. Você vem com a língua bem afiada, viu? Quilométrica aqui no Babados e Boatos. Pode deixar, vou trazer um pergaminho. Obrigada. Beijo. Até segunda. Gente, deu minha hora. Eu preciso ir embora, mas antes, aquele recadinho especial lá da Loja Estrela Casa e Decor, a loja que nos ajudou, toda a minha equipe aqui no cenário de casa, com os meus móveis, com as minhas decorações. E se você quiser também deixar a sua casa tão bonita quanto é o cenário aqui da Casa Sua, corre lá na Loja Estrela Casa e Decor, que fica na rua João Silva, número 929, no bairro Lapa. Beijo pra você e até amanhã. Na sequência, pulseira de prata com pulseirinha que já tá aqui no estúdio. Tchau!